Fala galera, beleza? Mecânica Nunes aí, nativa. Mais um dia aí, mais um vídeo pro nosso canal aí, beleza? Tá virando a câmera aqui. Hoje aí nós estamos com o Megane, né? 2007. O cliente relata aí, tá fazendo um barulho ali. Tá funcionando ali para vocês verem. Esse aqui é o 2.0, né? Com a polia variável lá. Deixa eu pisar no freio aqui. Tá com 99 mil. 99, 103, já quase 100 km aí. Beleza? Olha o barulho, vocês já podem observar aí, ó. Ele vem bem aqui na polia variável aqui, ó. Tá começando a desmontar aqui pra nós ver essa polia ali, né? Chega a tremer aqui, ó. O nosso osciloscópio ali, né? O transdutor de ressonância aí deu pra ver uma amplitude muito alta aqui nesse lado aqui, né? E nessa parte dos tuchos aqui ficou mais baixa a amplitude, né? Vamos colocar bem aqui em cima dos parafusos aqui, a amplitude aumentou muito. Chega a tremer aqui, ó, põe a mão aqui, né? Beleza? Vamos começar o processo de desmontagem aí e já voltamos na sequência aí com novidades pra vocês, beleza? E aí galera, já tiramos aí o PMS aí, ó. Outra ferramenta lá. Aqui a ferramenta entra aqui, ó, mas não encaixa. Tá vendo aí? Ou tá fora de ponto. Ó, lá encaixa lá, mas aqui tá fora pra caramba. Ou a folga da polia fez o comando mexer ali, ó, que ela tava meio torta assim. Aqui tá retinho. Beleza? Não tá desmontando aí pra nós, tá vendo só? Está uma folga muito grande na polia aí. Beleza? Já voltamos aí. Aí galera, tiramos aí a correia. Olha, ó, uma folguinha aí. Beleza? Vamos estar tirando ela fora aí. Colocar a ferramenta aí. Fazer a remoção, beleza? Fala galera. Já montamos aí o nosso carro aí. Tive que montar meio correndinho. Não deu pra fazer mostrar o processo aí da desmontagem, montagem. Devido ao cliente tá vindo buscar o carro com pressa aí. E a gente fez a substituição da peça, né? O variador de fase aí, ó. Eu tava com folga. Beleza? Já peguei aí. Não tá funcionando pra você, tá vendo aí agora? Beleza?
torcendo aqui no barulhão, ó. Zerado aí, só entregar agora pro cliente aí. Andaram trocando o coxinho já, ó. Já desse carro. O nosso problema que era o barulho da variadorzinha, ó. Foi resolvido. Beleza? Então mais tá mostrando pra vocês aí. Beleza? Fechamos aí o nosso Megane. Tá filmando meu corridinho aí porque o rapaz tá com pressa, né, de buscar o carro. Vou estar fazendo um vídeo aí desse PT Cruise aqui também. Esse aqui diz o rapaz que a correia pulou. Ó. Tá vendo ali? Tá solta. Ó a correia mexendo ali, ó. Tá vendo ali, galera? Torcer pra que não entortou, né? Tô fazendo a remoção aí. Tirar o suporte do coxinha aqui. Pra ter mais acesso fácil ali, né? Suporte aqui da bomba de óleo. Beleza? O intuito do vídeo aí mais é o nosso Megane ali mesmo. Vou estar fazendo um vídeo desse Celta aqui também. Revisãozinha aí de suspensão, vela, cabo de vela, limpeza de bico. Vamos estar trocando aí os morceguinhos, né, que vão ali dos dois lados. Vamos estar trocando aí a bandeja, o braço oscilante, cada um da região chama diferente, né, e o pivôzinho aqui também. Vamos estar trocando também as velas. Tá enferrujado, ó, galera. Já tá um pouquinho já aberto o eletrodo aí. Já tá com oxidação também aqui, tá vendo? Vamos tá trocando os cabos de vela também, beleza? Correia dentada, o rapaz já trocou. Com 140 mil ali, ó, a próxima troca. O rapaz deixou marcado aqui. Beleza? É isso aí, galera. Desculpa aí não ter mostrado a montagem e desmontagem ali, devido ao rapaz tá buscando, já tá vindo. Tá com pressa, né? Hoje é sexta-feira aí, ele já quer viajar com o carro de tarde. A gente já resolveu esse problema aí, no barulho aí no variador de fase aí do Megane, beleza? Aí vamos estar postando aí os vídeos aí do PT Cruise aí. Colocar a correia ali pra ver se tortou, né? Aí montando ali, nós já vê certinho na sequência, vamos estar postando pra vocês, beleza, galera? Desculpa aí de não mostrar o vídeo completo devido à correria. Vocês podem ver aí, ainda tô com o cadete lá fora também. Acabei no guincho aí, o rapaz trouxe, ele não tá pegando, né? Mas ali eu já fiz o diagnóstico, coloquei o gripante lá dentro, o carro pegou. Provavelmente já é bomba de combustível ou fusível ali, né? Então a gente vai estar postando pra vocês na sequência, beleza, galera? Um abraço a todos, Automecânica Nunes aí, agradece a todos, beleza?